acabei de voltar do passeio do Coto e eu queria muito mostrar pra vocês a minha mais nova aquisição. Eu comprei uma câmera, uma camcorder de 2001. Eu tô muito feliz, gente, sério. Olha isso. Já tem um bom tempo que eu queria uma câmera dessa que grava com fita. Eu sempre amei fotografia, eu já falei pra vocês várias vezes. E eu sempre tento trazer um sentimento de aconchego, assim, pros vlogs. Com aquele tonzinho de recordação também, sabe? Sempre quando eu penso em sentimentos, assim, nas filmagens, eu sempre lembro dessas câmeras, que era o que meus pais usavam pra gravar, tipo, ah, meu aniversário de 1 ano, sabe? E aí, finalmente, consegui comprar. Esse modelo aqui é uma Canon EOS 60. Eu tenho a impressão que esses modelos de câmera em específico, que você grava olhando assim, eu acho que elas eram um pouco mais comuns aqui nos Estados Unidos, pelo que eu vejo em filmes. Pelo menos, na minha volta ali no Brasil, eram outros tipos de câmera que a gente utilizava. Tanto que essas aqui fora tem, tipo, o nome de câmera de pai, sabe? De antigamente. Eu comprei ela usada, claro. Essa foi, de longe, assim, a coisa mais difícil que eu já comprei. Porque eu e o Victor, a gente ficou pesquisando bastante sobre modelos e a gente comprou na eBay. Eu acho que é o melhor lugar, a melhor plataforma pra você comprar coisas usadas. Eu acho que é o ponto principal também de venda. E sempre tinha alguma coisinha. A gente achou vários modelos legais, mas ou o vendedor não tinha testado ainda a câmera, ou ela não vinha com bateria, ou tinha alguma coisinha faltando, alguma coisa tava quebrada. E sempre tinha na descrição de que a gente não poderia devolver. E aí, obviamente, que eu não ia comprar um negócio que já tava falando que tava quebrada ou que não tava testada, sem a possibilidade de voltar isso pro vendedor. Até que a gente achou essa. Dizia que tava em perfeito estado, na foto tinha todos os acessórios, inclusive ela veio com uma bolsa, peraí que eu vou pegar. Ela veio com essa bolsa gigantesca. Tá ótima, tá? Com todos os acessórios dentro. Eu achei até bom pra eu colocar todos os meus equipamentos aqui dentro e guardar dentro do armário bem separadinho, sabe? E a única coisa que dizia era que a bateria não tava funcionando. Mas ele tinha testado a câmera, só que também não tinha devolução. Resolvi arriscar, fiquei muito nervosa até essa câmera chegar. E o que foi mais impressionante é que ela chegou muito rápido. Veio em perfeito estado, ele me deu até duas fitas pra eu poder gravar. E aí a gente foi atrás de bateria. Encontrei a bateria, esperei ela chegar, acho que deu uma semana mais ou menos de espera da bateria, e aí finalmente a gente conseguiu de fato testar ela fora da tomada, né, pra eu poder gravar na rua se eu quiser, e funcionou. Depois eu posso mostrar pra vocês como que eu faço pra passar o vídeo pro computador, já que ela é uma câmera de fita e uma câmera de 2001, porque eu acho que é de longe, assim, a pior parte, a parte mais difícil, porque tem 1 milhão de cabos, a gente teve que comprar, inclusive, mas foi mais tranquilo esse de achar. E sério, só de gravar esses takes, assim, fora de casa, ou aqui dentro de casa mesmo, já me deu um sentimento tão bom, um sentimento tão nostálgico. E fazer algo como meus pais faziam é muito legal. E um pouco emocionante também. E sim, eu falo que é como meus pais faziam, porque eu era uma criança, tá, gente? Lembrem-se que eu tenho 26 anos. Mas depois eu quero voltar e mostrar uma outra coisa muito legal que eu comprei também, e a gente conversa mais. Agora vamos começar o dia. Hoje eu tenho um compromisso e eu já tô meio pronta. Faz muito tempo, porque eu sou assim, gente. Eu vou encontrar uma amiga muito especial. Ela tá aqui em Nova York com o noivo dela. Eu acho que já faz quase 2 anos que a gente não se vê. Eu tô com muita saudade. E eu tô tão empolgada pra tomar esse café com ela que eu tô pensando nisso desde ontem, pra vocês terem noção. Primavera, sol lá fora. Eu até coloquei uma roupa clara pra combinar. Hoje eu tô de insider mais uma vez, porque eu amo. Mas dessa vez eu não tô de tech t-shirt. Essa aqui. Hoje eu tô de daily t-shirt. Eu não sei se vocês sabem, mas a Insider tem 2 tipos de t-shirt. Eu sempre usei a tech, já faz bons anos. E eu tô agora testando a daily pela primeira vez. E queria falar um pouco pra vocês sobre a diferença de uma pra outra. A daily é feita de viscose, mas ela tem a mesma tecnologia da tech. Ela também desamassa no corpo, ela também é anti-odor e ela também não desbota. Já a tech, ela é feita de modal. Isso muda um pouco o toque da camiseta, mas as duas são muito leves e muito macias também. O toque é
muito gostoso. E a diferença das duas também são as cores disponíveis. Cada uma tem uma cartela diferente. Eu tenho um cupom de desconto com eles, eu vou deixar aqui na tela pra vocês, que dá 12% de desconto em todo o site, tanto o site do Brasil quanto o site global. E vou deixar também na descrição o link pra vocês conferirem os tamanhos disponíveis e as cores também de cada modelo. Lembrando que tanto a Tech quanto a Daily também tem masculino. Eu sempre amei e usei muito a Tech T-shirt, mas eu confesso que eu tô bem apaixonada pela Daily agora. Eu tenho que terminar de resolver algumas coisas aqui em casa antes de sair pro café com a minha amiga. E aí depois eu volto pra gente conversar mais. Hoje a gente pediu comida. Tô muito feliz. Tô indo encontrar minha amiga pra gente tomar café. Já cheguei em casa, eu tô tão feliz de ter conseguido ver eles. O Victor tá trabalhando, então não conseguiu ir hoje, mas a gente vai sair outro dia pra jantar antes deles irem embora. Mas tava perfeito, o dia tá muito, muito, muito bonito. Gravei um pouco eles com a minha câmera antiga. Tava até engraçado eu tirando duas câmeras da bolsa pra fazer os takes. Mas agora eu tô passando os takes aqui no computador e eu vou mostrar pra vocês rapidinho como que eu tenho feito com essa câmera e o que que eu precisei comprar também. Mas antes de eu mostrar, eu vou explicar pra vocês rapidinho. Basicamente, eu preciso espelhar o visor da minha câmera, então, que eu já gravei, pro computador. Pra fazer isso, a gente precisava ter uma mini placa de captura só pra espelhar mesmo o visor da minha câmera pro computador. Eu já tinha isso, que é o Cam Link, que a gente usa da Elgato pra fazer live. Então já foi meio caminho andado, vou mostrar pra vocês. E aí a gente precisava de cabos para adaptar a câmera para HDMI. Esses são cabos VCA, essa aqui é a entrada da câmera. Então eu comprei esse cabo aqui, comprei adaptador para ele e comprei isso aqui que basicamente é um adaptador de HDMI para cabo VCA para conseguir colocar no meu computador. Desse lado aqui a gente tem esse Cam Link da Elgato que eu falei para vocês, que é para espelhar o visor. E aí eu jogo aqui no OBS, que é o sistema que eu uso para fazer live. Então de cabos são esses, fica essa zona. Gravei na câmera, coloco o cabo, conecto tudo no meu computador, o visor da câmera vai aparecer no OBS, eu clico pra gravar como se eu estivesse gravando a live, então como se estivesse gravando a tela do OBS e coloco o play na câmera. Aí ele vai mostrar o que eu já gravei e aí tá espelhado no meu computador e eu gravo esse vídeo. E é assim que eu transformo o vídeo que eu gravei na fita pro digital. Bom dia, vlog. O sol só durou um dia, porque hoje já tá nublado. A gente não foi treinar hoje, mas a gente saiu fazer uma bela caminhada e foi muito bom já acordar e sair de casa, tomar um ventinho, respirar um pouco de ar. Eu quero mostrar pra vocês a segunda parte da minha compra de câmeras. Essa belezura aqui. Pra quem me segue no Instagram já viu, porque eu não me aguentei e postei semana passada, faz uma semana que eu comprei essa. Aqui em Nova York tem muita feirinha de rua, né, que vende desde coisa usada até coisas novas, enfim. E sempre tem aquele stand de câmeras antigas. Mas agora, tá muito mais em alta, tem tido muito mais stand só de câmeras dos anos 2000 digital, dessas pequenininhas. E eu sempre passava e ficava muito tentada, e aí dessa vez eu não resisti e comprei. Eu não sei vocês, mas quando eu já tava um pouco mais velha, eu acho que eu tava na 7
sétima série, se eu não me engano, algumas pessoas tinham câmera digital e levavam na escola, ficavam tirando foto. E o que tava mais em alta era uma Cybershot Pink. Gente, como eu quis aquela câmera. Agora, 20 anos depois, eu tenho uma câmera dessa pequenininha. E eu tô muito apaixonada o quanto ela é fofa e leve. Eu consigo levar ela no bolso. E a qualidade da foto fica muito boa. Eu fiquei até impressionada. Tem bastante zoom e eu ainda consigo gravar até 3 minutos com ela. Eu acho muito engraçado que quanto mais tecnologia a gente tem, quanto mais câmeras incríveis com qualidades assim absurdas de imagem, mais a geração nova quer ficar usando câmeras antigas dos pais, mesmo que a qualidade seja bem inferior. Vira e mexe eu vejo o artigo falando que como a nova geração não tem tirado foto mais direito com o celular, tem usado as câmeras mais antigas. Isso reflete em vários modelos não sendo achados mais pra comprar. Nessa feria tinha muito modelo, mas assim, eu consigo perceber que aumentou muito a procura, sabe? E eu confesso que eu tenho ficado mais empolgada em tirar foto com ela do que meu celular mesmo, porque por mais que a qualidade seja boa, até porque ela tem 20 anos, não é de fita nem nada, ela ainda tem aquela vibezinha antiga, quando era criança, de foto de pai, sabe? E eu gosto muito disso. Essa aqui é uma Nikon Coolpix e ela tem 20 anos e tem uma história muito engraçada por trás disso, porque a gente comprou na feirinha e aí eu já saí de lá querendo tirar foto com ela, querendo testar. E aí, quando eu fui ver a foto que eu tirei, eu percebi que tinha muita foto. Eu fiquei, como assim? E aí tava com data de 2002, se eu não me engano. Gente, tinha muita foto no cartão de memória. Eu fiquei um pouco chocada, assim. Foi muito legal poder conhecer um pouco dos antigos donos dela, porque tinha foto de família. Era provavelmente algum evento, alguma reunião de família. As pessoas estavam cozinhando. E a gente conseguiu ver que eram pessoas asiáticas. E eu fiquei, será que elas moravam aqui em Nova York? Será que era nos Estados Unidos? E aí tinha foto da casa. E a gente ficou olhando a arquitetura da casa. E não me parecia Nova York. E nem o subúrbio de Nova York. Aí a gente falou, tá, vamos primeiro ver se a gente consegue pegar mais alguma dica pelas fotos de família. Em uma das fotos, as pessoas estavam reunidas numa mesa comendo e tinha uma cerveja com a embalagem, o logo da cerveja, e a gente pesquisou no Google e a gente descobriu que aquela cerveja é do Vietnã. Então a gente deduz que todos ali eram do Vietnã e aí a gente foi pesquisar a respeito das casas e parecia muito casa da Califórnia. E aí a gente fez o link, pesquisou que muitas pessoas saíram do Vietnã e vieram morar no subúrbio da Califórnia. Então meio que a gente matou a charada. Foi muito legal ver um pouco da reunião da família deles e saber de quem era a câmera antes de mim. Essas foram as minhas compras de câmeras. Essa aqui custou $50 e aquela outra grandona da eBay eu paguei $100 nela. E tem sido muito legal essa experiência de, colocar a fita, rever, depois passar pro computador, tirar foto, ver como ficou a foto nela, tentar editar um pouco ela. Eu tenho achado muito legal, muito divertido. Eu já tô aqui editando esse vlog, ele sai amanhã pra vocês. Se vocês estão gostando, não se esqueçam de curtir, de deixar seu comentário. E se você não é inscrito no canal também, ainda se inscreva. E passando pra lembrar que a gente tem área de membros agora também. Eu vou terminar de resolver algumas coisas e depois eu volto pra gente conversar mais. Uma pausa aqui nas edições e no trabalho, porque eu preciso assistir aula. Pra quem não sabe, eu tô fazendo um curso de design de produto digital. Ele é ao vivo, né? Online. Só que faz 2 semanas que eu não consigo assistir aula ao vivo por conta do canal, do trabalho. E aí agora eu tô assistindo as aulas gravadas, ainda bem que tem essa opção de ter aula gravada. Mas ainda assim, eu não gosto dessa sensação de não ter conseguido assistir ao vivo e de não estar conseguindo dar conta de tudo. Mas é a vida, tô dando o máximo que eu posso, mas a gente que se cobra muito, é muito ruim esse sentimento de ter que abrir mão de alguma coisa, sabe? Então, nesse caso, nessas 2 semanas, eu abri mão de assistir às aulas ao vivo. E aí agora eu tô correndo atrás pra ver as gravadas e fazer os exercícios, enfim, pra eu continuar com o curso. Eu tô gostando muito de estar estudando de novo e tô gostando muito do curso em si. Isso tem me deixado mais animada também, sabe? Então, é algo que eu não quero perder, mas eu também tenho que entender que, às vezes, não vai dar certo, eu não vou conseguir fazer tudo e beleza, bora pra frente, sabe? Vou assistir uma aula inteira agora, depois eu vou dar uma pausa e aí vou fazer um cafezinho pra não ficar muito tarde.
Uma bela crepioca e um cafezinho. Gente, eu fui passar os vídeos da câmera antiga pro meu computador, né, pra editar. E eu passei tanto nervoso que vocês não têm noção. Eu jurei que eu tinha perdido absolutamente tudo o que eu tinha gravado. Eu já tinha passado os vídeos que eu gravei ontem, né, tava tudo tranquilo, já tinha editado, enfim. Fui passar os de hoje, nada. Não aparecia absolutamente nada. Eu perdi horas nesse processo, porque ficava aparecendo tudo pixelado. Sabe aquele chuvisco que ficava quando não tinha nada gravado? Era isso que tava aparecendo. E eu ficava, meu Deus do céu, eu gravei, eu vi que eu gravei. Eu tinha dado play na câmera, tava funcionando, mas na hora que eu ia passar, sumia. E pra me deixar mais louca ainda, tinha, aparecia os minutos de gravação. Então, meio que tinha alguma coisa ali. Mas eu já tava assim, beirando a desistência. Eu jurava que eu tinha ou gravado por cima e aí apagou, ou eu tinha apertado algum botão e, sei lá, fez alguma coisa na fita, essa fita aqui, assim, que me deu o trabalho. E o pior foi eu falando antes, ah, é muito divertido, muito legal. E de fato é muito divertido, muito legal, mas foi um caos. Foi um caos essa parte, porque eu não tava entendendo o que tava acontecendo. E eu procurava na internet, não encontrava nada. No manual dela não tinha nada também. E só depois de um bom tempo, horas, Victor, salvador da pátria, ele rebobinou ela inteirinha, deixou por muito tempo ela trabalhando ali sozinha e voltou a fita desde o início. E só assim que a gente encontrou as filmagens de fato que estavam ali, eu não tinha perdido nada. E foi aí que a gente entendeu que, na verdade, a fita, ela não grava em sequência. Então, por exemplo, ah, gravei um pouco agora, eu paro, e depois eu vou gravar só em outro momento e ela continua dali. Não, cria uns espaços entre ela, ela meio que grava aleatoriamente. Então, entre uma gravação e outra, fica esse chuvisco, como se estivesse em branco, nada gravado, pra depois encontrar a próxima filmagem. E só pra você conseguir ver o que você gravou, você tem que voltar ela inteirinha. Como que eu ia saber de um negócio desse? Na minha cabeça, eu colocava ela e ela gravava em sequência, normal. Bom, pelo menos agora, conhecimentos sobre fitas. Um grande aprendizado aí. Mas ainda nesse tema de câmeras, né? Enquanto a gente tava procurando as câmeras pra comprar no eBay, em sites, eu e o Victor, a gente tava conversando como que as câmeras antigamente, elas eram muito mais legais, muito mais bonitas, porque elas eram diferentes umas das outras em questão de design. Hoje em dia, as câmeras são praticamente iguais, tem pouquíssima diferença entre elas. Tinha duas câmeras que eu queria muito comprar, mas não consegui porque passava muito do meu orçamento, que elas dobravam. Uma dobrava de assim e a outra você abria ela. Uma doideira. Enfim, tinham vários modelos, um mais diferente que o outro, um mais fofo que o outro também. Mas era só isso que eu queria compartilhar com vocês. Esse nosso pensamento enquanto a gente estava pesquisando e essa nossa percepção também em relação ao design das câmeras.